Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Oliver. Rodrigues. Pro gol, bateu! Boa defesa, sem chance de rebote. João. Rodrigues. Bom corte, eles vinham com perigo. Protege, divide, sai faísca. A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Bom corte, a jogada era boa. Fica com a defesa, bola interceptada. Achou a opção, mandou por cima. Gol! Que isso, que voleio que ele acertou! Lan. Lan. Recuperam a posse. Deixaram a lateral livre. Oliver. Parou o lance. Impedimento. Santos. Errou o passe. Deu de presente. Prefere abrir a jogada. Para mandar pro gol. E de voleio. Gol. Ele manda a bola contra, o próprio gol é gol contra. É, tem que ter calma. Bola pra frente, o gol contra derruba mesmo. Quero ver. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Rodrigues. Bola por cima, boa visão. Chega firme para arrepiar, tira o perigo. Boa proteção da bola. Chega e tira, numa boa. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Atenção, olha o gol. Não passa da zaga. Explora o lado do campo. Roman. Lan. Olha o gol aberto. Gol! De graça! Gol aberto, escancarado para ele. Rodrigues. Oliver. Impedimento. O jogador estava adiantado. Lan. Entregou a paçoca no lance. O placar aponta 2-1 por enquanto. Final do primeiro tempo, tudo aberto ainda.
apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Pressionou bem e cortou. Bateu! O árbitro confirma escanteio. Saiu o escanteio. Não passa na defesa. Não passa. Bloqueio. Opa, tá marcado o pênalti. Que chance para empatar. Gol! Bateu com confiança. Bola pro fundo do gol. Olha o replay. O goleiro escolheu um lado, mergulhou e aí ele só teve o trabalho de bater no meio do gol. Rodríguez. Toca uma bola com paciência, calma, precisão, parece até videogame. Bote preciso e desarma. Vem descendo em direção ao gol. Daí dá para levantar. Recupera sem falta. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Oliver. Deu opção no miolo. Testa pra fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. Bola em profundidade. Gol! Reação histórica. O time não se abate com a goleada e vai buscar. Rodríguez. Chu. Bom corte, a jogada era boa. João. Abre na lateral. Rodríguez. Subiu a bandeira, era perigoso o lance, estava um pouquinho à frente. Vai conduzindo para o ataque. Quero ver! Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Foi no cantinho, pegou bem demais no pé da trave. Que tacada de bilhar, caçapa, Caio. Só tirou do goleiro, batida consciente. Chu. Rodríguez. A defesa leva a melhor no cruzamento. Sobrou o campo para o time jogar. Santos. Corta a zaga. O ataque era bom. Cochilou. O cachimbo caiu, perdeu a posse. Para fazer. Para ampliar a vantagem, o placar vai ficando cada vez mais definido. Não há mais tempo para reação. Sai mais um gol para decretar a vitória tranquila. Bola tocada, mais um bom passe dele hoje. A bola volta para eles. Mais um passe, está acertando todas hoje.
Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Bateu! Escanteio confirmado pelo árbitro. Bateu, veio o escanteio na área. Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance. Escanteio de novo. Cobrou, manda na área. E a bola saiu. O auxiliar confirma, é tiro de meta. Santos. Deu a bola de presente. Rodrigues. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Arrepia a bola de soco, goleirão. Falta pouco para o jogo acabar, uma reação agora parece impossível. A vantagem é elástica. Chegou para o gol. Gol! Que isso, que voleio que ele acertou. Vem arremesso lateral. Ela sai, o auxiliar confirma. Tiro de meta. Rodrigues. Tentou cruzar para trás. Lan. Vem descendo em direção ao gol. Protege. Ninguém dá nada de graça. Sai faísca. Que enfiada de bola no ataque. No instante preso. É pênalti. Arbitragem ligada. Marca penalidade. Vem cartão amarelo. Cartão perfeito. O pênalti foi claro. A defesa não tem do que reclamar. Tem jogo ainda, quero ver. A tentativa é do empate até o final. Apita o árbitro, é falta. Boa oportunidade no finzinho do jogo. Acho que vem cruzamento na área em busca do gol de empate. Um clássico da arbitragem. 3 minutos mais para a bola parar de rolar. Passe interceptado, era perigosíssimo. Saiu o passe, a chance é boa. Bom carrinho, fica com a bola. E acabou. Mais uma derrota sem pontuar. Caio, eles são candidatos a...